Marocan rap anti-fame. This is only a game. Chica Kamba crew, Dimash Hurricane. You're never gonna stop my name. Porque? Porque que aquela mulher que pede esmola e na sua cara baixa e diz: parece já não existe vida. Para toda a gente ela é um lixo, uma sem abrigo, uma coitada que está na rua julgada. Ninguém tem a televisão de realidade, um sentimento de uma mãe pura que já chorou a morte de um filho. Outro anda na droga e não quer a cura. Outro está fechado na cadeia e ela vai morrer de desgosto com tanta tristeza e amargura. Já não tem marido, nem netos, nem nada. Sai de madrugada da sua barraca, põe um canto de uma rua. Ela vê gente, outro gente, reflete e pausa e viaja na sua mente. Quando os filhos eram bebés, tinha uma casa, um marido, uma família e muita alegria. Vida porca e ingrata, que transforma ouro em prata e tornamos em lata. Quando não há uma razão para vivermos, só queremos morrer e desaparecer. Gritamos a Deus, ele não ouve, não responde, ignora. E toda a nossa esperança vai embora. E aquela mãe chora, e aquela mãe chora, e aquela mãe chora, e aquela mãe chora. Deus, Pai, Salvador, peço por favor, vê aquela dor, aquele sofrimento, aquela mãe que agora está refém e sem carinho de ninguém. E se fosse a minha mãe? E se fosse a minha mãe? E se fosse a minha mãe? São tantos os dias que não come nada, estômago 100% vazio, cabeça arruinada. Quer ir à visita ver o filho, mas não tem meio e forma para nada. Estende a mão, pede por favor para alguém lhe dar uma moeda. Muitos passam e dão, ela mete no vestido a esmola que lhe dão. Mesmo sabendo que podia ir apanhar o autocarro e ver o seu filho à prisão, mas o outro filho é um drogadão que ressaca e ela não aguenta ver o que ele passa. Mãe da desgraça, dá as moedas todas para o seu filho que já não tem mais brilho e vive o sofrimento dos filhos e ninguém olha por ela. As noras levaram os netos e acabaram com o resto da esperança e consolo dela. Mãe velhinha, sozinha, que agora vive na ruela. Tantos beijos, abraços e carinhos, paz e alegria que vive na sua mente todo dia, todo dia. E quando ela morrer um dia, será que os filhos vão chorar o que ela choraria? O que ela choraria?